Pois vai, era como a minha. Hã? Peraí, deixa eu passar. Deixa pra quem sabe. Aí já é tranquilo. Vai. Consegue subir? Olha aí. Deixa-me meter a moto aqui, ó. Ou aqui do lado. Não, deixa-me meter a moto aqui no direito. Assim no direito. Não é que tu vai aí, devagarinho. Ele tem que subir, pô. Ó Samuel, tenta vir por aqui. Está devagarinho que eu sei. Mas é que eu venho devagarinho, mas eu vou aqui para levantar. Ah, pois. A minha ia fazer o mesmo, devagarinho. Primeiro desarrancada aqui, se não conseguir, vai lá abaixo. Tu vinhas comigo, essa primeira? Só vem primeira, para o lado. Olha que é mais fácil subir por onde tu subiste, ó Zé. Às cabeças, meu. Ai, a gravar. Já meteu?